A Prometo, ela surgiu em agosto de 2019, né, com o objetivo de profissionalizar a área comercial das micro e pequenas empresas e levar o que a gente tem de metodologias, de técnicas de vendas que grandes empresas utilizam para o mercado do pequeno e médio empreendedor. Como a gente estava buscando se posicionar no mercado, né, e toda empresa hoje, se ela quer realmente expandir os seus negócios, ela precisa de um site, né? A gente buscou o Sebrae e a gente teve a felicidade de encontrar o serviço do Sebrae Tech. Toda empresa que tem um site muito bem elaborado, ela consegue se destacar diante da sua concorrência e diante do mercado, porque ali vai ter as informações que vai dar segurança para o seu cliente, para o seu fornecedor, de um modo geral, e é atingir o seu público-alvo e proporcionar grandes negócios. A gente teve apoio do Sebrae Tech, desenvolvemos esse site hoje é uma plataforma de busca e atração de novos clientes, né? Esse site hoje já nos fez captar clientes fora do estado da Bahia, então principalmente no período da pandemia, onde o contato presencial ele diminuiu, a gente migrou todo o nosso trabalho para o modelo online e o site ele foi o principal meio de contato. Então, o Sebrae ele se tornou um parceiro da Prometo, né? E com isso ajudou e contribuiu para o nosso, não só a nossa permanência durante o processo de pandemia, mas como o nosso crescimento. E a gente, nesse período, chegou a crescer cerca de 25% do faturamento da nossa empresa. A Prometo veio no momento que nós precisávamos de uma consolidação de um processo comercial. Acredito que, como muitos prestadores de serviços autônomos ou pequenas empresas, nós não temos a base para fazer um comercial, enfim, lidar com clientes de forma profissional e até para prospectar dentro da ética da nossa atividade, chegar nesses clientes de forma organizada, de forma estruturada, e a Prometo nos trouxe essa metodologia. A mensagem que eu queria deixar para você que é empresário ou empresária é que você precisa ter bons parceiros para ajudar o seu negócio a crescer. O Sebrae ele oferece uma série de opções e eu deixo o meu feedback positivo para você que realmente está na dúvida e quer avançar no seu negócio, procure, confie e contrate o Sebrae Tech. O serviço é totalmente personalizado, isso que nos deixa mais seguro ainda. Quando a gente fala de custo-benefício, a gente fez diversas pesquisas no mercado, entendemos que realmente o Sebrae oferece o melhor pacote de serviço.